Arroz Realengo, direto das Fazendas do Sul, para a sua mesa. Supermercado JV, uma economia para você. Brisanet, levando o mundo até você. Maurício Gentil Porto Neto é um verdadeiro fenômeno do bicicross quixeramobinense. O jovem conversou com nossa equipe e falou um pouco sobre sua trajetória e iniciação no esporte. Eu iniciei com 11 anos por iniciativa minha mesmo, por curiosidade ao esporte, e estou seguindo até hoje, né? Batalhando e tentando conquistar vários títulos. Minha iniciação foi bem complicada, devido... Eu era pequenininho e era pesadinho também, era meio gordinho. Mas é isso aí, a gente foi lutando, conquistou e estamos conseguindo chegar até onde está sendo planejado. O rapaz, mesmo com pouca idade, já ganhou diversos títulos. Eu tenho, tipo, para mim, 4 títulos bem importantes. Esse ano fui vice-campeão brasileiro na Cruiser, 15, 16 anos. Fui 6º do Brasil na Challenge Aro 20, que é a bike Aro 20 que está ali. E fui ano passado, fui 6º do Brasil também na Aro 20, que é a categoria mais forte, né? Que são as bikes Aro 20, que é a bike do bicicross mesmo. E também fui 10º das Américas, sendo o 2º melhor brasileiro na competição. Mas importante foi o vice-campeonato brasileiro na Cruiser. E o 6º repetiu o título do ano passado, 6º do Brasil. Nas últimas semanas, Maurício mais uma vez se sagrou campeão na Copa Norte-Nordeste em João Pessoa. Meu último título foi em João Pessoa, na Paraíba, que foi campeão da Copa Norte-Nordeste, Copa Denton Bikes Norte-Nordeste, na pista do Ronaldão. E estou indo agora para domingo, para competição do Cearense, segunda etapa do Cearense. Aqui no Ceará eu vou andar na categoria Elite. E passando essa semana na outra, estou indo defender, tentar manter a liderança do campeonato pernambucano em Recife. Vida de atleta não é fácil e, como alguém desde cedo no esporte, ele sabe bem das dificuldades enfrentadas e a falta de apoio. Mas, como todo jovem, ele é sonhador e ainda tem muitos sonhos na carreira. Meu maior sonho é ser campeão mundial e se me tornar um atleta olímpico. Tenho que estar correndo atrás de patrocínio, muitas vezes aqui não consigo, tenho que ir fora. E é suado para mim, mas a maioria dos gastos é meu pai bancando, minha mãe e alguma ajuda dos patrocinadores. Maurício Porto é um pequeno atleta na idade, mas um grande atleta nas conquistas. Nós vamos continuar acompanhando seus passos no esporte.